Baixa, pera. Eu não sei, não. Aparece uma Tá vendo aí, olha? Como fosse aquele levantado macaco, como fosse um macaco. Oi. Tá consertando, né, a moto? Tá consertando a moto? Não, ele tá debaixo, assim. Tá consertando a moto? E qual é o defeito da moto? É a cebolinha. Ela tá quebrada, tá? Assim tá, a cebolinha. Tá consertando a moto ele. O problema é na giripoca. Ele botou o macaco debaixo da moto, olha lá, ó. É no escapamento da moto. É, tem que consertar mesmo. Conserte, viu? Agora assistir. Olha aí. Vai ficar bom a moto? Vai ficar boa? Conseguiu achar o defeito, Theo? Achou? Pira na moto, aí. Priscila, se esse macaco cair, essa moto vai cair em cima dele. E aqui vem, a gente fez isso pra ele. Não dá não, viu, prima? Aqui, porque o tanto de água que tu botou. É bom levar pra consertar. Tu não sabe consertar não, Theo. Tu sabe consertar? Onde é? Qual o defeito? Saíram no quintal, ali não tinha nada, era só uma prova de droga pra eles. Mas eles estão ali muito bem. Depois Isso tudo é pra não pagar um mecânico, é? Isabela e Eu vou tomar sopa, né? Andadores na prega. Não tô vendo não, ela ali se metendo tanto tempo. Jogando água direto. ela venceu a prova, terceira liderança consecutiva dela. E na volta, Tu prefere que eu suje essa vasilha ou pra... trollou a Isabela. A Isabela não ganhou a prova, então todo mundo tirava comemorava. Que programação. Bem-vindos à prova das óticas de Nick. Ali na frente de vocês tem óculos. Colocar esse óculos horroroso. Esse aí não é um óculos de Nick. Definitivamente não. Ah, cara. Um óculos laranja na primeira rodada. Se você acertar a caçapa número 1, na próxima rodada você vai para 2 com óculos amarelo. Meu amor. Eu já tô batendo. Se você acertar. Se acertar os 4 primeiros ganha. Não, quero nesse. Então agora você vai usar o óculos das Ok. óculos. Você não pode meter isso? Eu vou só fazer um raio seco. Só. Não. Pode só escolher assim.